Confira agora Notícias do Dia, um resumo dos principais fatos de hoje para você. Olá, estamos iniciando mais um Notícias do Dia com informações importantes nesta Quinta-feira Santa, dia 9 de abril, com destaques às principais manchetes que você acompanha aqui no Notícias do Dia, no seu canal no YouTube. Basta acessar lá e você pode clicar e simplesmente se inscrever em nosso canal e, é claro, obter as informações dos nossos programas, sempre com destaque, sempre com informações. Vamos às manchetes desta quinta-feira. Governador e prefeitos pedem para as pessoas não virem para o litoral nesta Páscoa. Ecovias, por sua vez, não pretende implantar a Operação Descida. Inscrições para trabalhar na futura UPA da Zona Leste são prorrogadas e se encerram no domingo. E taxa de isolamento cai para 49%, a menor dos últimos dias. Esses são os principais destaques do dia de hoje. E Ecovias não deve implantar as operações especiais nessa Páscoa. No ano passado, 265 mil veículos desceram ao litoral. Em razão da pandemia e dos apelos dos prefeitos do governador João Dória, o objetivo é evitar que as pessoas desçam ao litoral para evitar a ampliação do número de casos. Nas coletivas de ontem e hoje, Dória enfatizou a necessidade das pessoas não viajarem, principalmente ao litoral, que não tem estrutura para atender uma eventual explosão de casos. Vale lembrar que a média etária da Baixada Santista supera a média do estado, em razão da concentração de idosos. Cidades como Santos, Peruíbe, Itanhaém e Mongaguá têm indicadores de pessoas acima de 60 anos bem superiores à média paulista, e a população acima de 60 anos justamente é a que representa o maior grupo de risco. Confira a fala do governador sobre este assunto. Nós estamos na Semana Santa. Temos um feriado prolongado a partir desta sexta-feira. Se é que podemos falar em feriado num período de uma crise tão densa e tão triste como essa. Mas eu aqui faço um apelo às famílias que estão nos ouvindo, que estão nos assistindo, que vão nos assistir, vão nos ouvir ou vão nos ler. Por favor, não se dirijam especialmente ao litoral de São Paulo. É um apelo que faço como governador do estado. Se possível, fiquem em suas casas. Permaneçam em casa durante o período da Páscoa. Logicamente que há situações, há exceções, e nós compreenderemos. Mas se, na regra, a maioria puder atender a este apelo e ficar em suas casas, estarão mais seguros e mais protegidos nas suas residências, aonde estão, do que se se dirigirem, principalmente, ao litoral de São Paulo, nesta Semana Santa. Não se desloquem. As praias estão fechadas, todas as praias, do litoral norte, da Baixada Santista e do litoral sul. Nenhum acesso às praias do litoral de São Paulo está permitido. Isso foi uma determinação do governo de São Paulo e uma orientação correta de prefeitos e prefeitas das cidades do litoral do estado de São Paulo. Indagado pela jornalista Paula Cortez, do jornal Estado de São Paulo, se o governo paulista iria bloquear as estradas de acesso ao litoral, o governador refutou. Não, nós não estaremos estabelecendo medidas de restrição, ou seja, de proibição, mas sim de recomendação. A recomendação às pessoas que neste momento estão pensando em viajar, por favor, deixem de pensar e fiquem em suas casas em São Paulo, ou aonde você estiver. A viagem neste momento não será contributivo para preservar a sua saúde e a saúde dos seus familiares, exceto em casos extremos ou em caso de real necessidade. Fora disso, fique em casa e não se desloque. Há um pedido também, Paloma, dos prefeitos das cidades do litoral de São Paulo, todos eles, prefeitos e prefeitas, para que as pessoas não se dirijam às cidades do litoral norte, da Baixada Santista e do litoral sul. O temor se faz, primeiro, pela preservação da vida e da saúde dessas pessoas, depois, porque o sistema de saúde das cidades que compõem o litoral norte, a Baixada Santista e o litoral sul, não está preparado para um aumento súbito de demanda se isto ocorrer. Eles estão
preocupados, sintonizados no atendimento à população residente nestas cidades. Portanto, mais uma vez, a nossa recomendação expressa, e a recomendação vem da área médica, é, por favor, faça a sua Páscoa na sua casa. Não viaje, exceto em caso de extrema necessidade. Fora disso, compreenda a situação que todos nós estamos passando. Isto vai passar, quero voltar a dizer, mas neste momento é preciso que você tenha cidadania e respeito com a sua saúde, a saúde dos seus familiares, a saúde dos seus amigos, dos seus colaboradores e também das demais pessoas. E o Brasil já registra 17.857 casos do coronavírus até esta quinta-feira, com 941 mortes. Houve um crescimento de 12% no total de casos de ontem para hoje e 18% no total de mortes. Acabamos de receber também as informações por parte da Prefeitura de Santos. Casos confirmados em Santos até o momento, 169. Casos suspeitos, 471. Total de pacientes internados, 111, sendo 32 em UTIs. Pacientes com alta hospitalar, 57. Casos descartados, 148. Óbitos confirmados, 10, sendo 32 em investigação. E a informação, a nota divulgada pela Secretaria Municipal de Saúde, informa que o número de casos confirmados de Covid-19 aumentou 12% em Santos no período de 24 horas. A Seção de Vigilância Epidemiológica do município recebeu nesta quinta-feira 18 resultados positivos da doença em moradores da cidade, totalizando, portanto, 169 casos confirmados entre residentes. Até ontem eram 151 casos confirmados. Também foram notificados mais 9 casos suspeitos, passando de 462 para 471 no período de um dia. Já o total de munícipes internados com sintomas do Covid-19 se manteve estável, com acréscimo de 2 pacientes. Ontem eram 109 e agora 111 pessoas internadas. Já o número de pacientes em leitos de UTI caiu de 37 para 32. Hoje, a CF não recebeu resultados positivos do Covid entre os óbitos suspeitos. Até o momento, há 10 confirmações da doença entre moradores de Santos que faleceram. Responsável por fornecer sangue para diferentes cidades da Baixada Santista, como Mongaguá, Bertioga e São Vicente, o Hemonúcleo de Santos necessita de doações de sangue que caíram muito em razão do volume de pessoas que deixaram de contribuir e, obviamente, doar seu sangue. E isso é fundamental, especialmente para os hospitais que necessitam do sangue para atender os seus pacientes. O volume de doadores está menos da metade do ideal que efetivamente deveria ser feito diariamente. Não há restrição de tipo sanguíneo. O Hemonúcleo funciona de segunda a sábado, das 8 ao meio-dia e meia, exceto feriados. Funciona na Rua Oswaldo Cruz, 197, no Boqueirão, em Santos. Informações 13-3223-2860. Repetindo, 13-3223-2860. E o sistema de monitoramento inteligente do governo de São Paulo mostra que o percentual de isolamento social no estado foi de 49% ontem, ou seja, na quarta-feira, o menor registrado desde o início da quarentena. Na ocasião, o índice chegou a 59%. O ideal seria 70%, segundo os especialistas da área médica. O sistema foi viabilizado por meio de acordo com as operadoras de telefonia celular para que o Estado possa consultar informações agregadas sobre o deslocamento dos 645 municípios paulistas. Ou seja, infelizmente, as pessoas estão aos pouquinhos, muita gente está deixando de lado um pouco esse isolamento, está efetivamente praticamente meio a meio, conforme os dados desse sistema de monitoramento inteligente que registrou nessa quarta-feira, e isso é uma situação que preocupa as autoridades de saúde. E terminam no domingo as inscrições para a OS Pro Saúde, que prorrogou o processo seletivo para cerca de 200 vagas em diversas áreas de atuação na futura UPA da Zona Leste, em Santos, que ela vai funcionar a partir da segunda quinzena de abril, especialmente nesse primeiro momento, como uma área para atendimento a possíveis casos de pessoas vítimas do Covid-19. Entre os 31 cargos, há vagas para técnico de enfermagem, enfermeiro, técnico de radiologia, nutricionista, dentista, farmacêutico, auxiliar de higiene e limpeza, fisioterapeuta, técnico de manutenção, almoxarife, entre outros.
As candidaturas poderão ser realizadas acessando o portal de carreiras da ProSaúde, que é a futura organização social que vai cuidar desse espaço, por meio do site prosaude.org.br/trabalhe-conosco. Repetindo, prosaude.org.br/trabalhe-conosco. Lembrando que as inscrições se encerram neste domingo. Então, oportunidade, são mais de 200 vagas, ou cerca de 200 vagas, disponíveis especialmente para profissionais da área da saúde. E o SESC lançou uma nova plataforma de educação à distância, o EAD SESC Digital. São cursos livres e gratuitos. Os dois cursos disponíveis são Pintor Letrista, Lições Introdutórias em Pintura de Letra, com o artista Felipe Grimaldi, e o outro curso, Noções Básicas de Desenho e Narrativa de Quadrinhos, com o quadrinista Rafael Coutinho. Os cursos são livres e gratuitos e podem ser consultados no EAD SESC Digital. E nesta Sexta-feira Santa, o conjunto de organizações da Sociedade Civil da Baixada Santista lançará a campanha Baixada Santista pela Vida. Nas primeiras semanas, a campanha pretende atingir inicialmente 1.000 famílias e mais de 20 comunidades em várias cidades da Baixada Santista, comunidades carentes, podendo dobrar nas próximas semanas, dependendo do apoio recebido. Para participar, basta acessar o site baixadapelavida.org e fazer as doações. Também é possível participar como voluntário de algum dos grupos de trabalho ou ajudar na promoção e divulgação das ações dessa frente. Então, repetindo, o site baixadapelavida.org. Ele entra a partir dessa sexta-feira para justamente grupos sociais, voluntários, uma série de pessoas envolvidas para poder ajudar ao próximo, especialmente as famílias mais necessitadas. Lembrando que a Baixada Santista tem um índice considerável de pessoas que vivem abaixo da linha da miséria, especialmente em palafitas, em cortiços, nos morros, enfim, situação muito preocupante de muita gente que infelizmente não tem o que comer diante dessa pandemia que nós estamos vivenciando. Então é uma boa oportunidade para as pessoas colaborarem, entre outras ações sociais que já estão sendo realizadas. Lembrando, baixadapelavida.org. E o coronavírus traz mudanças no comportamento das pessoas e na hora das compras é preciso ter muita cautela. O repórter universitário Unisanta Boc News, Caio Bibiano, entrevistou o presidente do Sindicato do Comércio Varejista da Baixada Santista, Omar Abdul Assaf, que fala a situação dos supermercados na atualidade. Muitas pessoas preocupadas com a pandemia do coronavírus exageram no estoque de alimentos. O presidente do Sindicato do Comércio Varejista da Baixada Santista, Omar Abdul Assaf, fala sobre o abastecimento e aumento dos preços. Não existe nenhum motivo para aumento de preço nos supermercados nesse momento, a não ser que ocorra alguma bolha de consumo, coisa que a gente já vê que o mercado voltou a estabilizar. A gente até pede que os consumidores gastem só o que precisa e não estoquem, porque isso faz com que os preços subam. E a gente espera que a gente consiga passar essa fase. Até agora estão nos abastecendo regularmente. Com a prorrogação da quarentena pelo governador, o presidente do Sindicato do Comércio Varejista da Baixada Santista disse que tinha esperanças de que João Dória fosse iniciar uma flexibilização, deixando abrir alguns setores, o que não ocorreu. Caio Bibiano, repórter universitário da Unisanta, para o Boc News. E depois de 2 dias de ressaca, com a elevação da maré a ponto de trazer transtornos a moradores tanto da Zona Noroeste e fechar a Avenida da Praia, a situação deve melhorar nesta Sexta-feira Santa. O sol irá predominar com termômetros variando de 20 a 29 graus. Esse é um dos destaques nesta sexta-feira e a previsão, obviamente, é de sol também ao longo dos demais dias dessa Páscoa. A gente vai finalizando Notícias do Dia, agradecendo a sua audiência aqui no YouTube. Inscreva-se e divulgue para mais pessoas também os nossos programas, que o objetivo é justamente a gente levar informação real para você. Real, usando todas as plataformas disponíveis. O Boc News está cada vez investindo mais nas suas redes sociais, mais na área digital. É importante, nesse momento, que você busque informações corretas e concretas. A gente agradece a sua audiência e tenham todos uma ótima Páscoa, um momento de reflexão, de fé e união. Nós todos, numa corrente positiva para efetivamente encontrarmos novos caminhos e novas soluções, porque toda a sociedade está merecendo, está passando por uma situação muito difícil. E só a união coletiva a gente efetivamente vai conseguir dar a volta por cima. Tenham todos
Uma ótima semana, uma ótima Sexta-feira Santa, uma ótima Páscoa para todos vocês. Muito obrigado pela sua audiência e pela sua colaboração. Até mais. Você acompanhou Notícias do Dia, um resumo dos principais fatos de hoje para você.